Oi, tudo bom com vocês? Put your head on my shoulder. Bom, gente, no vídeo de hoje eu vou gravar mais um vlog pra vocês. E no vlog de hoje eu tenho algumas comprinhas pra fazer no centro, no shopping. Eu vou com uma amiga. Porque, gente, nesse final de semana, nesse sábado agora, dia 14 de agosto, vai ser o aniversário do meu namorado. E eu tô preparando uma surpresa pra ele. Eu vou montar uma cesta, assim, pá. E eu vou comprar as coisas hoje, não é mesmo? Vou levar vocês comigo. Eu vou gravar hoje comprando as coisas. Também vou gravar montando a cesta e entregando a cesta pra ele, tá? Então acompanha os próximos vídeos aí pra vocês verem, beleza? Daqui a pouco eu já tô saindo de casa, gente. Tô com esse penteado aqui meio nada a ver, assim, porque meu cabelo, gente, tá uma merda. Gente, meu cabelo tá muito feio. Aí eu dei uma prendida aqui, meio aleatória, assim, pra ficar mais bonito. Não deu muito certo, né? Tá meio esquisito ainda, mas tá melhor do que tava antes. Esse aqui é meu look, gente. Um cropped, essa calça. Tênis de sempre, tô com essa bolsa aqui, parecendo que eu tenho 12 anos de idade, mas não tô nem aí, só tô levando aqui mesmo a minha carteira, gente. Coloquei só pra fazer um charme. Ficou ridículo, mas eu vou assim mesmo. Gente, eu tô chegando já. Esse aqui é o shopping, tá vendo? Já tô do lado do shopping, porém eu vou passar no shopping depois, eu tenho que encontrar a Ana primeiro, e a gente vai passar num outro lugar pra depois vir no shopping. Já estou aqui na loja, já encontrei a Ana. Tô comprando várias coisas, mas só vou mostrar no outro vídeo pra vocês. Vocês vão ter que ver o outro vídeo ainda, que é quando eu vou montar tudo. Vocês não vão ver nada aqui, não. Ó, gente, a cestinha já tá aqui. Isso aqui, obviamente, não é pra ele, isso aqui é pra Laura. Eu só coloquei pra cobrir mesmo pra vocês não verem. E a Ana está aqui, a gente tá aqui na loja. Daqui a pouco a gente vai pro shopping. Já estamos na fila, que é a hora mais triste. Podia muito bem vir aqui e sair correndo. Mas não dá, né, gente? Eu sou uma pessoa honesta. Ai, eu queria tanto mostrar as coisas, eu vou mostrar rapidinho. Já estamos no shopping, gente. Olha o que a Ana comprou pra mim, a pulseirinha, ela comprou pra ela também. Ai, gente, adora essas coisinhas assim. Vou trocar a minha, que eu tenho uma na canela. Só que ela já tá velha, coitada. Vou trocar pra essa aqui. Gente, tô aqui na Americanas agora. Adoro Americanas, gente. Olha quanta coisa que tem. Ai, gente, você já deve estar imaginando, né, o que eu vou fazer. Mas eu tô fazendo suspense aqui porque eu sou otária mesmo, né? Mas você já deve imaginar. Gente, acho que a Ana nunca mais vai querer sair comigo, que eu sou a pessoa mais indecisa que tem. Eu vou andando na loja, eu fico assim, ah, eu não quero isso. Depois eu volto e pego exatamente o que eu falei que eu não queria. Agora eu tô aqui olhando os brinquedos. O que vocês acham, gente? Acho que ele vai gostar disso aqui? Eu acho que ele vai gostar. Ó, uma Polly Pocket. Gente, olha essa boneca. Esses brinquedos de hoje em dia tá feio, né? Olha isso aqui. Parece eu. Eu tô só essa boneca aqui. Olha aqui, gente. Muito cara. R$ 50 pra vir desse jeito. Não gostei. Acho que eu vou escolher uma boneca pra ele. Ah, será que ele vai gostar de um pônei? Ah, eu gostaria. Ah, será que ele vai gostar de uma Polly? Aqui. Abelo Com certeza o sonho dele é ser médico, Ana. O que você acha dele? Dá um baby shark Esse aí. aqui. Nossa, credo, não vou dar nada não, meu cara. Paguei meu, gente, o olho da cara. A Ana tá ali pagando dela. Ai, gente, meu Deus. Você já deve estar imaginando o que eu vou fazer, né? Por que eu estaria comprando um de doce na Americanas? Mas eu quero fingir suspense, manter a pose de suspense, entendeu? A Ana, como a bela amiga que é, vai me pagar um croissant, gente. Eu nunca nem comi esse negócio e ela também não. Ela falou que vai me pagar um. Ela falou assim, a gente vai pegar um e dividir no meio. Se for bom, a gente pega outro. Só que, gente, eu sou muito chata pra comer, cara. Tomara que eu goste, né? Tô gravando muito mais vídeo em público, né? Tô perdendo mais a vergonha. Só que eu passo nos lugares, as pessoas ficam assim, ó. Olhando com uma cara de como se eu fosse uma retardada. Gente, hoje em dia, trabalhar com a internet é a coisa mais normal que tem. Pra só gravar um vídeo pro YouTube, pro Instagram, é a coisa mais normal que tem. Gente, normalizem isso. Gente, olha o que a Ana comprou. O que que é isso aqui, Ana? Você falou? Croissant. Meu sonho. Ai, gente, olha que bonito. É de morango com creme, né? Ai, que lindo. Não come não, Ana. Deixa assim. Já comemos, já comprei as coisas pro B, agora eu vou comprar coisa pra mim, né, gente? Vou passar aqui no Overcome, comprar um moletom, tô precisando de um moletom. Meus moletons estão pedindo socorro, gente, misericórdia. Olha, gente, que bonitinho. Com essa calça aqui não tá muito bom, né? E essa luz aqui não tá dando pra mostrar direito, mas olha que bonito. Eu tava precisando tanto de moletom, vocês não estão entendendo, gente, olha isso. Ai, lindinho, olha. Ai, eu amei. Comprei um moletom, gente. Depois eu mostro melhor pra vocês. Agora eu já tô aqui numa perfumaria. Falei que não ia comprar mais coisa pro B e tô aqui na perfumaria escolhendo um creme pra ele, gente. Porque eu não gosto de comprar presente pra mim, eu gosto de comprar pros outros, entendeu? Aí tô aqui escolhendo um creme, gente, pros cachinhos dele. O que vocês acharam? Pausa pra Ana fazer xixi, né, gente? Eu fui provar o moletom, ó. Bagunçou tudo meu cabelo. Aí eu aqui cheia dessa cola. Ai, coitada, nem parece que tô bebendo. Estou na Renner agora, gente, que eu não posso ver uma oportunidade de gastar dinheiro que eu já tô entrando, né? Nunca nem comprei roupa na Renner. Aí hoje que eu tô com dinheiro, aí eu vim na Renner. Gente, eu amo essas camisas assim que tem estampa de desenho, sabe? Eu posso nem assistir o desenho, mas eu acho tão bonito, sabe? Olha aqui, olha essas aqui da frente. Olha isso, gente, é tão linda, sério. O preconceito que não tem meu número nas meias. Cara, eu calço 35.
Olha, eu nem sabia que meia tinha número, pra falar a verdade, né? Eu fui descobrir isso hoje. Só que assim, gente, eu acho que cabe no meu pé, né? É tão ruim ser pobre. Eu tô vendo essa blusinha aqui. Olha que coisa mais linda. Ela é um croppedzinho daqueles ETzinhos do Toy Story, sabe? Eu sou apaixonada em Toy Story. Só que, gente, é 40 reais. Uma blusinha, 40 reais. Ai, gente, não. Não aguento uma coisa dessa, não. Eu já sou pão dura e pobre. A dificulta tudo. A Ana tá ali comprando meia, gente. Do nada. Eu vim aqui pra olhar uma coisa pra mim, ela tá comprando meia. Já tô pensando em levar uma cueca pro B. Entendeu? Eu não gosto de gastar comigo, gente. Eu gosto de gastar com ele, com as minhas irmãs, não comigo, entendeu? Aí eu vejo uma blusinha de 40 reais pra mim e fico, nossa, gente, que ridícula. Aí eu vejo uma blusa pra ele de 80, fico, ai, que lindo, ele vai amar. Na Renner, não comprei nada. Quem comprou foi a Ana comprou duas meias do Bob Esponja. Eu falei assim, eu prefiro gastar 40 reais com um lanche do que com cropped, né, gente? Mas então, ainda é possível ela sair daqui e não comprar o lanche também. É, gente, eu sou muito mão de vaca, velho. Eu não posso ficar com dinheiro, que eu quero ficar com dinheiro eternamente. Eu não quero comprar nada, mas eu vou comprar um lanche, que é melhor do que uma blusinha, né, gente? Vocês não concordam comigo? Melhor ficar alimentada do que com roupa. Agora ninguém concorda. Ninguém concorda comigo, zero pessoas concordam. Gente, vocês acreditam que eu pedi tudo isso aqui e a Ana não vai querer nada? Que ela falou que eu fiquei vendo ela comer o coraçãozinho lá, que eu quase não comi. Gente, eu pedi dois lanches. Olha o meu tamanho, você acha que eu aguento comer tudo isso aqui? Aguento. Acho, acho, concordo. Quero acordar bem cedinho, fazer um lanchinho, laranja, café, leite e pão. Quero também chocolate, iogurte, abacate, biscoito, presunto e melão. Quero comer toda hora uma torta de amora, bolinha de anis ou cachorro. Comer, gente, vim aqui no banheiro pontualmente 6 horas em ponto pra poder tomar meu remédio, né? Eu vim aqui no banheiro pra não tomar remédio no meio do povo, né, gente, da praça de alimentação. Vou embora já com a Ana, como eu não sou besta nem nada, só vou pegar mais um refrigerante, já que é de graça não, né, que eu paguei, já que pode pegar o refil, eu vou pegar, e a gente já vai embora. Estamos no busão, indo pra casa, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo, não vou encerrar o vídeo agora, tá? Eu espero que vocês tenham gostado da Ana, se vocês quiserem mais a Ana no canal, vocês falam pra mim. Tô me sentindo uma empresária rica, gente, mas é mais mal de vaca que tudo. Acabei de chegar em casa, gente, eu ia mostrar pra vocês o que eu comprei, só que a maioria das coisas eu não posso mostrar, entendeu? Mas eu vou dar um geral, assim, do mesmo jeito. Acompanhe o próximo vídeo, que vai ser o vídeo que eu vou montar a cesta lá de aniversário pra ele e tal, vocês vão ver tudo. E aí, gente, eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Mas, gente, eu acabei de comprar meu moletom e a bonitona... Ô, gata! Ei! Ei! Deixa eu pegar a menininha. Meu Deus, gente. Enfim, comprei o moletom lá que eu mostrei pra vocês. Vou colocar uma foto aqui na tela que eu tirei lá no provador, pra vocês terem mais ou menos uma noção. Que é isso, Larissa? Que no vídeo não ficou muito bom a imagem, mas enfim. Comprei esse livrinho aqui de colorir pra Laura, entendeu? Da Turma da Mônica. E o resto, gente, eu não posso mostrar. Vou dar um geralzinho assim pra vocês verem, ó. Tá vendo? Vou dar um geral pra vocês verem. Gente, é só comida. Eu acho que o Abrinho vai engordar. É, ele vai engordar 40 quilos, ó. Mas enfim, vocês vão ver no próximo vídeo arrumando tudo bonitinho. Então acompanha aí. Eu sou muito pão dura pra gastar comigo, gente. Eu comprei todo esse tanto de coisa pra montar a cesta pra ele. Vocês viram aí, eu fui comprar a brusinha pra mim. Ai, gente, eu não quero gastar esse dinheiro nessa brusinha. Fui lá comprar o McDonald's, porque eu sou dessas. Mas enfim, gente, vou encerrar o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. Ativa o sininho de notificação. Meu Deus, gaguejei toda. Ativa o sininho de notificação, comenta alguma coisa aqui embaixo. Me segue lá no Instagram. Segue a Larissa, ela tá sem celular. É, mas segue ela, gente, entendeu? Uma hora ela volta. É isso, não esqueça de acompanhar o próximo vídeo pra vocês verem a surpresa que eu vou fazer pra ele de aniversário. Uhum. E é isso, gente. Uhum. Fala tchau. Tchau, tô muito ansiosa pra sexta-feira. Oi.